não consigo definir entre essas duas flores qual dela combina melhor contigo. Assim tu me deixas totalmente sem jeito. Pois é, mesmo para te deixar sem jeito. Mas olha, eu acredito que nenhuma delas combina contigo, porque você é muito mais linda, mas muito mais linda, Eva. E eu me sinto tão feliz, mas tão feliz, que olha, eu faço guerra com quem me tira o teu sorriso. Pois não precisas fazer, porque ninguém vai tirar esse sorriso lindo. É sério? É sério. Olha, eu gostaria de uma prova, amor. É sério? Claro. Tá bom, então eu vou dar-te uma prova, mas para isso tu tens que fechar os olhos. Como é que eu vou fechar os olhos se posso ver? Vá lá, fecha, Ivo. Eu prometo que tu vais gostar. Tá bem, mas eu vou admitir, eu posso abrir em qualquer momento, porque é difícil ficar com os olhos fechados. Vá lá, Ivo, deixa de ser teimoso. Tá bem, tá bem, tá bem. Prometo que não vais abrir os olhos. Sim, não abro. Eva, onde é que estás? Do jeito que tá? Olha a preparação, vai. Vai.
Vamos lá ver. Vamos. Inspira e dá-me vontade de provar a tua noção. Para, Ivo. Por quê? Porque tu sabes que aqui não é um sítio apropriado. Mas não estamos sozinhos, Eva. Não precisamos só de estar sozinhos. Isso é um sítio estranho. Mas estamos sozinhos, Eva. Eu não quero só que estejamos sozinhos. Eu quero que seja no lugar certo, Ivo, a hora certa. Eva, nós estamos na capela. Não existe um lugar mais certo do que este. Quer dizer que nós já estamos casados. Para com essas gracinhas, Ivo. Tu me inspiras a fazer gracinhas, amor. Estou completamente apaixonado por ti. Vem, apaga o meu fogo, vai. Tu sabes que eu também estou apaixonada por ti, Ivo. Mas não precisa ser aqui. Vá lá, Ivo, entende. Ai, Ivo, eu quero tanto te entender, mas é difícil, amor. Calma, Ivo, calma. Sabes que eu também gosto de estar contigo. E eu adoro. O que é que foi, Eva? Ivo, ouvi água passar por ali. Ah, claro que não tem nada, Eva. Tem algo, Ivo, eu vi. Ah, deve ser um medo, Eva. Fica calma, tá? Vem cá, vem. Ivo, pai. Vês, Ivo, eu te disse que tinha aqui alguém. Calma, amor, calma. Eu também ouvi. E esse lugar está mesmo a dar medo. É melhor sairmos daqui, tá? Mas vamos por este caminho, tá? Porque aí está mesmo sinistro. Mano, vai dar tudo certo, tá? Ai! Vamos sair. Vamos embora daqui, por favor. Opa, mas esta porta onde a gente entrou... A porta está fechada! Olha, amor, temos que passar por outra porta. Aqui já não dá. Vamos embora, eu quero sair daqui. Vamos. Olha, tem outra porta aí. Olha, está fechada. Está fechada, amor. O que é que a gente faz? Olha, vamos procurar outra. Também não sei dizer, mas é um pouquinho assustador esse barulho. Vamos embora! Vamos, então vamos. Olha, está difícil. Vamos embora, vamos sair daqui. Mas só tem portas fechadas aqui, amor! Vamos embora, por favor! Ivo, tem qualquer coisa atrás de nós? Eu também estou a ouvir. Também estou a ouvir, Eva. É melhor sairmos daqui. Vai, Ivo, tem qualquer coisa aqui. Vamos embora. Vamos logo sair daqui, Eva. Mas está bem, Eva. Vamos, vamos, amor. Está mesmo. Acho que aqui estaremos a salvo.
tranquilo.